Vai tomando a forma do cais. A mulher é cimento do cais há meses. Seus deuses partiram nas velhas embarcações. E cada vela que surge no horizonte, trazendo atrás de si o possível barco, reacende no olhar da mulher a missão de esperar. A mulher é o enigma que se prostra à beira do cais. O rio passa, mas a mulher persiste. Seu corpo é testemunha de que o tempo não é amigo. E a mulher é uma pedra fincada ao chão do cais.
A mulher é o enigma que se prostra. A mulher é o cimento do cais, e a mulher vai tomando a forma. E a mulher não se esquece à beira do cais. A mulher é a beira do cais. E a mulher é uma pedra fincada ao chão.